Reconhecimento, né, do nosso trabalho, né, pelo Otávio, pelos pais dele, né, a gente fica lisonjeado, né, com isso, né, e com isso a gente faz a aproximação, né, que a instituição faz, que é a aproximação com a comunidade, né, prima pelo policiamento comunitário, né, então com isso a gente fica muito feliz por poder proporcionar isso ao Otávio.